não funciona assim. R$ 30 mil é dinheiro pra caramba, amigo. Qual é a quantia que você pode abaixar pra gente? Pode fechar por metade, amigo. Preserva a vida dela. 20 mil, amigo. Mas você vai preservar a vida dela? Só esse número que pode usar, amigo. Só esse número, amigo. Eu tenho celular, mas para negociar só nesse número, amigo. Eu não posso nem sair para a rua. Não faz isso, amigo. Ela é inocente de tudo. Não faz isso. Meu, negocia só nesse número. Não faz isso. É só esse número, amigo. Tudo bem, você falou do celular, mas você tirou a roupa dela. Tu tá com o celular?